Bom, pessoal, se você veio do Shorts, diretamente aqui para ver um pouco sobre esse ventilador, antes eu peço para você, deixe seu like, se inscreva no canal, deixe seu comentário aqui e se você quer que eu grave um vídeo falando sobre outra coisa, tutorial, unboxing ou até criticando, comparando coisas, vamos dar vida para esse canal, sempre quis fazer isso, mas, gente, estou muito feliz de ter dado visualização. É algo que eu estou experimentando novo. Mas vamos lá. Bom, esse aqui é o ventilador que eu uso aqui nos estúdios fazer live. Então esse aqui é um Britânia P30. Lembrando que eu não sou patrocinado e não estou ganhando um real. Pô, Britânia, bem que você podia dar uma moral aí, hein? Vamos lá, então. Gente, ele é um ventilador que tem 3 velocidades, né? Muito bom. E, cara, é um preço legal. Esse daqui eu paguei cerca de 100 reais, né? Agora deve estar uns 120, 130. Você pode falar que tem outros melhores e tal, mas é o que eu comprei e é o que eu gostei. Sempre compro dessa marca. Agora vamos aos problemas dela. Turu, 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 turu. Ah. Bom, gente, como vocês já viram em vários lugares, geralmente ela quebra uma das suas par da hélice. E aí você pode colocar uma que funciona. Será que vai voar ela, gente? Tá sem a tampinha. Ó. Funciona perfeitamente, tá? Fácil de limpar, você tira aquela capinha, puxa aqui, dá uma limpadinha, depois é só encaixar, tá? E colocar aqui. Bom, pessoal, para falar para vocês se compensa ou não comprar, olha, se esse ventilador tiver até uns 120 reais, assim, no máximo 130, compensa você comprar. Por quê? É um ventilador bom, é um ventilador até silencioso, ó. Ó. Não tem muito ruído, não atrapalha na hora da live. Acho que até no vídeo, ó. Vou deixar aqui pra não pegar, ó. E ele tem um ventinho legal, cara. Dá pra você ver aqui na roupa? É legal, inclusive eu tô tendo que usar. Então, pessoal, ele é um pouco frágil, tá? Na hora de você manusear, que tem um botão onde você aperta pra ele inclinar, é só você apertar com carinho. Tá vendo aqui, ó? Desse lado aqui melhor. Tá vendo? Você tem aqui, ó. Aí você põe pra cima. E olha o tanto que ele levanta. Meu, é impressionante. Vamos voltar aqui. Ó. E é muito bom, tá certo? Então tá aí os meus dois bichinhos. Tem dois. Esse aqui é até a... Eu deixei que guardar porque eu vi um cara fazendo um vídeo desse e quebrou. E eu fui ver se era verdade. E funciona mesmo. Esse aqui quebrou mesmo. Caiu e quebrou. Então quando ele cai, gente, provavelmente ele pode quebrar mesmo com essa proteção. Tá certo? Se vocês querem que eu grave mais vídeo falando de produtos, criando tutorial ou explicando, vamos lá. E eu tenho um vídeo meio bomba, gente, de um aparelho, não sei se vocês vão querer que eu faça. Desse aparelho aqui, que é o Redmi Note 11 Pro 5G. E se vocês falarem aí que quer saber a verdade sobre esse aparelho, eu vou falar, tá bom? Tchau, pessoal!